Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDM 4x4, o seu canal de caminhonete do YouTube, moçada! E para começar com aquele gás... Oh, gás! Toyota Bandeirantes, moçada. É aquela que fez a revisão na transmissão, moçada. O cliente estava indo para a fazenda, parou no posto e viu um pingo de óleo do câmbio, moçada. O que aconteceu? De alguma maneira, que eu ainda vou descobrir o que aconteceu, temos que fazer uma avaliação do caso aqui, fazer uma CSI. Vazou em todos os retentores, moçada. Todos os retentores, todos. Aí, moçada, qual é o problema agora? Andou, sei lá, nós andou 500 quilômetros. Depois da revisão, o retentor, a marca dele, moçada, eu não vou falar qual marca é, porque vocês sabem das implicações que podem acarretar. Mas a marca, você conhece o Noé? Da Bíblia, ou não é bíblico? Ele tem um negócio, ele tem uma coisa que sempre está acoplada ao nome dele, não está? Pois então, a marca tem alguma coisa a ver com isso aí. E eu falei para o cliente, essa marca foi colocada, não achou, mas essa marca eu não aprovo ela. Até que para retentor de cubo, ali na manga, esse retentor de suspensão, essa marca ainda vai tranquilo. Agora, na parte de motor e câmbio, é bom um Sabor, um Cortec seria ideal. Cortec, pessoal, Cortec Nokia, linha original. Esse seria ideal. Então, vamos fazer o seguinte. Já é cliente da oficina. Não tem crise, moçada. A gente já chegou num senso comum. Vamos procurar os retentores agora de marca que a gente aplica aqui. E eu não cobro a mão de obra e fica por isso mesmo. É um retorno? Cara, vocês viram o vídeo do serviço. É quase impossível. A qualidade disso foi, modéstia à parte, foi top. Então vamos agora descobrir o que aconteceu. A princípio vamos trocar os retentores e trocar a marca. Toyota Bandeirantes, moçada. Revisão da revisão de transmissão, moçada. É isso aí, até bem acontece no BDM, moçada, essas coisas, vocês estão achando que... Moçada, o que aconteceu nesse veículo aqui? A gente fez aquela revisão de transmissão dele, né? Beleza. E o cliente trouxe alguns retentores de uma marca, como eu disse pra vocês, que tem a ver com Noé. Esses retentores, moçada, vazaram todos eles, moçada, todos. Todos os retentores. Aí a gente tem que fazer o quê? Tirar o câmbio fora. Como é cliente de longa data, moçada, a gente já chegou no consenso da mão de obra, enfim... Já resolvemos. Eu sei que vai aparecer, moçada, o Zé Frizinho aí nos comentários. Vai aparecer sempre um urubuzinho. Sempre tem um urubuzinho. Dá uma olhada aí esse comentário aí do urubuzinho. Olha aí, esse urubu. Ele falou que era pra mim ativar o modo paranormal, entendeu? O modo Thomas Green Morton. E já trocar uma peça prevendo o futuro, se aquela peça daria problema. Você acredita nisso? E o pior é que na sequência teve alguém que concordou com o cara. Olha só esse povo. Esse povo deve ser tudo meio, sei lá, moça, dei mãe de nada a vida. Não entendo. Porque você vai trocar uma peça. Se o cliente não me relatou nenhum problema de arrefecimento nem nada, por que que eu vou trocar uma peça, moçada? Vou mexer no algo, olha. Vou prever aqui, essa peça vai quebrar, vamos trocar? Ah, Neto, mas tem um histórico, moçada. Ok, tem um histórico. Você vai trocar uma peça cara como cabeçote sem necessidade? Certeza? Não é... Diferentemente da bomba da Ranger, moçada. Um inscrito me mandou um zap aqui perguntando. A caminhonete dele está com 130 mil quilômetros rodados. Uma Ranger 3.2. E ele perguntou se deve trocar a bomba. Eu falei, olha, eu acredito que sim. Se fosse meu carro, eu trocaria. Entendeu? Se fosse meu carro, eu trocaria. Num cabeçote de 200, moçada, como eu expliquei para vocês, esse cabeçote pode trincar com 5 mil, como pode andar 300 mil original. É uma baita loteria. Lá nesse vídeo da Hilux, da troca do cabeçote, tem várias pessoas que falou que nunca trocou cabeçote de 0200. Se você comprou o carro zero e não trocou, é um baita sorte sua. Agora, se você comprou de segunda mão, com certeza o dono anterior trocou esse cabeçote já e ele já fez aquelas melhorias que tem aí. Algumas medidas paliativas, moçada. A gente não falar gambi, vamos falar medida paliativa. Para melhorar o arrefecimento da L200, dessas L200. Como eu falei, moçada, se você tiver que comprar um carro que ele é original, ele não funciona direito,
entendeu? Se você vai comprar um carro, precisa de kit gelo, de vários recursos, que você tem que corrigir o que o engenheiro projetou lá, não compra um carro como esse, moçada. Entendeu? Na minha opinião, isso é minha opinião, essa é a realidade dos fatos. Aí, como eu tava falando do Jeffrey, eu falo assim, mas por que que você montou com esse retentor aí, já que era suspeito? Moçada, pelo simples fato que não tinha um retentor de marcas conceituadas à disposição. Não tinha. Arriscou o olho, sabe quando você arrisca o olho? Arriscou, vazou, tirou de novo, aí agora pedimos retentor de fora, aí sim, a gente dá, agora fizemos, digamos, o certo. Pedido de fora, aí o cliente aproveitou já e já vai fazer a parte de freio de mão da Bandeirantes. Vou mostrar para vocês ali agora o freio de mão dela, como é, que eu disse que é no cardan, lembra? Pois então, aqui foi isso aí, moçada. Cliente de longa data a gente se resolve, moçada. Agora, o que não pode é as pessoas que nunca mexeram com carro, nunca trabalharam, falar que você tem que ser vidente e trocar uma peça que não tá ruim porque você sabe que vai quebrar. Ok, moçada? Você aceitaria trocar no seu carro? Fala a verdade. Seja sincero, você, urubuzinho. Se o mecânico fala que aquele carro tem história de ficar cabeçote, sem ficar o cabeçote, você aceitaria trocar no seu carro? Eu acho que não, né? Eu acho que não. Então, consciência, moçada, consciência. E outra, se eu começo a condenar muita peça no carro, o que é que vira? Vira a oficina da empurroterapia. Sabe aí, empurroterapia? O cara fica empurrando um monte de serviço? Pois é. Quem tá aqui, moçada, no ringue, sabe todas as nuances dos desdobramentos que acontecem no dia a dia de uma oficina mecânica. Quem tá de fora vive nesse mundo perfeito, onde todas as pessoas são felizes, entendeu? Eu desconheço esse lugar aí, esse mundo perfeito dessas pessoas. E aqui está a Bandeirantes, moçada. O menino chinês já tá acabando de montar o câmbio, já voltou pro lugar. Aí o que acontece? A gente já pediu, ó. Ele falou, vamos arrumar o freio de mão. Pois é, olha o sistema da Bandeirantes, moçada. Esse aqui é o cabo. Aí eu pedi um kit freio de mão completo, né? E a campana, a sapatinha, tudo. Aí veio o cabo novo, ó. Vem essa campana aqui. Essa campana, moçada, é no cardan, tá? No cardan. Vem a campana, o cabo novo e a alavanca tradicional ali no meio do banco, ali do lado do motorista. Isso é normal igual os outros. Tá aqui pronto. Aí já fez essa troca de retentores e já vai pro lugar novamente. Beleza, moçada? Então é isso aí. Na Águia também, moçada, dá essas coisas também. Não tem... Nós não estamos 100% perfeitos. Eu poderia fazer que nessa, esses outros vídeos aí, as pessoas mostram, as pessoas demonstram, né? Demonstram perfeição, não sei o que. Não é, moçada. Aqui é bastidores da mecânica 4x4. Tudo isso acontece. Tudo isso acontece num bastidor de mecânica. E a gente resolve aqui na melhor... Aquele urubuzão ainda, urubuzinho. Ele é tão medíocre que tem que ser urubuzinho. O urubuzinho ainda falou assim, não tem que cobrar mão de obra mesmo não, que é erro de vocês. Esse é um urubu que fala isso. Aí pega todos os outros comentaristas lá, os inscritos, as pessoas decentes, fala assim, valeu, né, atenda bem, consciência, acertou com o cliente, bom senso é sempre bom. Mas pro urubuzinho não, isso é um tipo de castigo. Pessoa, coitado, né? Coitado dessa pessoa. Mas tá bom, é assim mesmo. Como disse um amigo meu, se você tá no YouTube e não quer se estressar com algumas pessoas, desativa os comentários. Mas eu não vou ativar, não vou desativar os comentários se 98% não que não sejam críticos, mas são pessoas buscando tirar suas dúvidas. Então eu não posso tirar esse canal de comunicação, que é de vital importância pro nosso canal. Inclusive, né, o vídeo de sabadão que a gente faz, como vocês sabem, são as perguntas e respostas do BDM, e ele é o vídeo mais visto da semana, sempre. E é através dos comentários que a gente produz o vídeo de sabadão. Beleza, moçada? Então é isso aí. Bandeirante terminando aqui. Eu vou aproveitar ela e vou até falar sobre a barra de direção, que tem que cruzar a barra de direção. Quando eu baixar ela no chão, eu vou fazer isso aí. Só um momentinho, tá, moçada? Só acabar o serviço, eu mostro isso aí. Beleza, BDM no ar e voadeira no like. Aí, moçada do BDM, estamos dando uma volta aqui na Bandeirantona, moçada. Olha que tanque de guerra, moçada. Parece que a gente está num carro militar, né? Olha esse painel espartano. Mostra o painel aqui, gente, na fita. Olha o painel espartano. Só tem o básico do básico, moçada. Originalmente falando, né? Aqui colocaram um toca CD, porque ninguém é de ferro, e um ar-condicionado, ó. Esse aí é o ar-condicionado universal, moçada.
é a caixa evaporadora do ar-condicionado universal. Então a bandeirante originalmente tem só o que você precisa para trabalhar mesmo, cara. É só você tirar daqui por 1.000 quilômetros de uma bandeirante, moçada. Hã? Já pensou? É chão, hein? Então, moçada, como vocês acompanharam aí o relato, a gente fez aquela revisão na bandeirante, na transmissão, e deu um vazamento generalizado. Não, é generalizado. Praticamente vazou todos os retentores, um ou dois que ficou sem, sem dar problema. Aí eu falei pro dono do carro, vamos fazer o seguinte agora. O dono da caminhonete, eu falei pra vocês, tem que parar de mudar de carro pra caminhonete. E aí aconteceu o quê? Chegamos a uma conclusão, já chegamos com consenso. Moçada, é sim, moçada. Quando é esse tipo de problema, eu não vou abandonar meu cliente, tá certo? Mas também ele não pode querer arrancar meu couro. Então a gente chega no consenso. Ele fornece as peças, eu dou a mão de obra e ponto, acabou. Foi o que aconteceu aqui, mas o mesmo que aconteceu naquele caso da Mitsubishi lá do cabeçote. A gente colocou retentores só, de marca boa. Sabó, moçada, vocês vão perguntar nem aqui, retentor nem coloca. Sabó. O que eu gosto de usar mesmo é o Cortec, que é aquele NOK, né? N-O-K. É original, mas é difícil de achar. Da bandeira central é quase impossível. E teve alguns que vieram a ser aquela marca que eu falei novamente. A marca de Noela. Essa marca, moçada, ela até que para cubo, né? Para reter graxa, cubo, manga de eixo, até que vai bem, tranquilo, nunca tem problema. Agora a parte de pião, diferente de pião. E câmbio e motor, essa parte mais sensível, todos vazaram, todos. Aí você coloca um de marca boa, resolve o problema. Só que tem uma coisa, naquele retentor, naquele virabrequim da S10 Flex, o retentor do volante, traseiro do virabrequim, se não for original, ele não aguenta, moçada, acredita nisso? Ele não aguenta. Eu botei Sabó e Cortec, os dois vazaram. Aquele lá, achei o Sabó e achei o Cortec. Pois você acredita que os dois vazaram? Os dois. Eu tirar novamente, aí fui na GM, peguei o original, parou o problema. Coisas da vida, moçada. Coisas do dia a dia de oficina, que é aqueles mecânicos, aqueles consultores de teclado, não sabe. Mas tudo bem, normal. Isso é normal. Você não esquece, não. Eu já tô vacinado, moçada. A gente pode esquentar a cabeça. Porque pelo PDE, moçada, as mensagens positivas são muito maiores, infinitamente maiores que as negativas. Então nós não podemos parar. O PDM não pode parar. Aí, moçada, eu vim testar a bandeirante aqui agora. Mandar com ela um bom percurso para chegar lá na oficina e a gente olhar se tá sequinho, tranquilo. A parte do câmbio, moçada, como eu falei para vocês, tá muito boa, certo? Aqui, ó, câmbio de bandeirantes ficou muito bom. O freio, moçada, da bandeirantes é muito bom também, moçada, alto. Por que que esse freio é bom, moçada? Porque é freio disco na traseira também. Porque todo mundo sabe, né? Bandeirantes historicamente tem freio ruim, mesmo com os freios na dianteira. Quando eram as quatro rodas com tambor, moçada, aí era quase impossível parar uma bandeirante. Aí instalaram freio disco na dianteira e tem kit na traseira para ser instalado. E essa caminhonete tem um freio muito bom mesmo. Instalamos também o freio de mão, que vai parar ali daqui a pouco, vamos mostrar o freio de mão. E a parte de engates, moçada, tá, ó, engates precisos, cada marcha no seu lugar, não tem folga na alavanca. Nota 10 aqui no quesito funcionamento do câmbio, só esquisito vedação que deu uma zebrinha aí, mas é normal, moçada, faz parte,
chegar na oficina Goiânia agora, eu vou mostrar pra vocês, pra parar de... Eu falei no um dia no sábado sobre perguntas, eu falei sobre a Bandeirantes, que fica com... A direção fica boba, né? Eu vou mostrar onde é essa daqui pra vocês aprenderem. Aí vocês vão ficar sabendo aonde é o que trava ela. Beleza, moçada? Então é isso aí, vamos dar uma andada com ela lá na frente, quando for pra voltar, eu falo mais, beleza? Bora lá! Aí, moçada do BDM, lavoura do milho. Não sei se vai dar pra ver na filmagem aí, que tá muito sol, muito forte. O milho tá quase no ponto de colher, moçada. E tá aqui, moçada, a Bandeirantes. Parei com ela aqui, até agora parece que tá tudo bem. Não vazou o câmbio. E ó, o freio de mão, como eu falei pra vocês. Eu tenho que arrumar o freio de mão. Olha aí, ó. Ó, ficou chique, hein? Vamos de novo. Ó, moçada, ó. Ficou chique no último. Até a luz do freio de mão tá funcionando, moçada. Olha aí, o painel. Ó. Que beleza, hein? Bandeirantona ficou style, moçada. Com freio de mão e tudo. Vou ficar aqui embaixo, aqui por causa da luminosidade. Beleza, moçada? Então vamos lá agora, voltar pra oficina. Aí, moçada, já estou de volta aqui na rampa do alinhamento da Águia Automecânica, moçada. Já estamos usando ela para trabalhar já, ó. Aí, ó, o câmbio da Bandeirante tá sequinho. Estou olhando aqui, ó. Essas coisas brilhosas aqui, moçada, é o silicone. A gente também passou o silicone em tudo agora, moçada, para não dar problema. Olha que beleza. Que beleza, moçada. Tá sequinho, tranquilo. Beleza, menino chinês. Ficou top, menino chinês. Bora lá, moçada, agora. A gente viu o câmbio. Vamos ver a parte da barra de direção. Tá Bandeirantes, moçada. A direção. A barra de direção que eu falei num vídeo é essa aqui, ó. A barra de direção tá ligada aqui. Cruza a roda. E vem até desse lado aqui, tá vendo? É uma barra só. Deixa eu mostrar pra vocês aí, ó. Essa barra aqui, ó. Ela vai até lá, ó. Muito bem, moçada. Tem que travar essa barra, moçada. Que ela fica batendo palma, ó. Tá vendo? Ó. E aí? Quando você vira, ó. Ó. Tá vendo o que acontece? Olha aí, moçada. Olha aí, viu aí? Beleza. O que você tem que fazer, moçada? Você tem que vir aqui nesse lado. Você vem nessa porca aqui. Tô com a mão só, moçada. Vamos ver se eu consigo fazer. Você solta essa porca aqui, moçada. Peraí, deixa eu chamar uma amiga aqui. Chinê! Chinê! Essa aqui, ó. Moçada, aqui é um menino chinês, moçada. Aqui, moçada. Menino chinês. Aí, roupa nova. Olha, essa menina chinês de roupa nova. É, isso aí. Direito? Tá certo. Fica normal, né? Fica normal. Aí, moçada, soltou a porca. A porca soltou essa porca aqui desse lado. Você pega essa espátula aqui. Pega uma espátula. Coloca aqui no meio das duas barras aqui, ó. Vira pra lá, tá vendo, ó? Terminal. Você dobra ele pra lá. Viu que ele ficou inclinado pra trás, ó? Vira ele pra lá e trava aqui no para-choque, ó. Coloca a espátula forçando pra lá. E trava ela aqui no para-choque, ó. Tá vendo? Travou no para-choque. Aí você vem nesse outro terminal e vira ele pra cá. Menino chinês, precisa de uma grife. Ou com a chave dá pra torcer o terminal ali? Não, pega uma grife lá, por favor. Pera aí, moçada, vamos buscar uma ferramenta agora pra mostrar pra vocês. Agora por baixo fica melhor pra vocês entenderem, ó. O terminal tá aqui. Você vem com ele pra
todo pra esse lado aqui, ó. Ó, ele fica pra cá. Tô com a grifa. Esse terminal vai ficar pra cá. Aperta aqui, Chilo, por favor. Aí, apertou. Vai apertar agora, né? Aí. Esse terminal ficou... Tá vendo? Ele tá inclinado pra frente. E o de trás... Inclinado pra trás, tá vendo? Aí você solta a barra. Que tava travada aqui, ó. E aí... Essa barra de direção não joga mais, ó. Ela fica travada, ó. Ó. Nem vai pra frente... Nem para trás, ó. Tá vendo? Ó. Nem vai para um lado. Recapitulando, moçada, que eu bati aqui na tela e ficou embaçado, ó, moçada. Agora a barra de direção, ó. Tô com a espátula aqui, ó. Ela nem vai para lá. E nem vem para cá, ó. Tá vendo? Travou a barra. Travou a barra, viu? Está travada agora. Agora não bate mais palma. E assim, moçada, está pronto o serviço da Bandeirantes aqui na direção, travada a direção, ó. Um terminal virado para frente, tá vendo? Inclinado para frente. E outro terminal inclinado para trás, ó. E assim cruza a barra. Beleza, moçada? Então, moçada, é isso aí. Deu até um suador aqui agora, porque eu tive que mexer com a mão e filmar e tal, coisa e tal. Mas deixa eu vir pra cá por causa da luminosidade. Agora ficou bom, né? Então, moçada, é isso aí. Gostou do serviço da Bandeirantes? Um retorno, um retrabalho. E por fim, a gente aproveitou e corrigiu ali aquele negócio da barra de direção ali. Então, barra de direção que fica... Que é Bandeirantes que fica dançando a barra de direção, moçada. É aquele ali. Pega o terminal, vira para um lado, pega o outro, trava e a barra fica travada. Beleza? É isso aí. Águia Auto... Não. Para encerrar o vídeo tem que ter a mensagem das gêmeas. Gente, o canal de Anet está bombando, tem mais de 10 mil inscritos. Então... Então não esquece de dar o seu like, se inscrever no canal, tocar o sininho. Beijão de abraço. Tchau. Não, coração. Águia Automecânica. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.